Eu tive um lá, tira a gatinha, um beijalô. Fazia cabeça, ela fazia cabeça. Ei, João, toma um lado e tá filmando o bagulho aí, ó. Loucura total, Santa Rosa presente aí na sequência. Santa Rosa. As duas, com certeza. Mais louco que o Batman na sequência aqui. Todos os irmãos constando junto, tá ligado? Viajando, maionese. Estamos só tirando uma fila agora. Tu... Nossa senhora! Parabéns, peste, gostosinho, de shortinho bem quentinho. Eu fico maluquinho. Sabe, sabe, gostosinho, de shortinho imaginando. Nós dois no escurinho. Nossa, que top! Latinha numa mão. Estamos muito loucos, estamos muito loucos, muito loucos. Tudo chapado. Só loucura, só loucura. E o Paulinho Galo no hip hop, vai Paulinho. Paulinho. Ô Paulinho, manda um break Paulinho, pros irmãozinhos, Paulinho. Como é que é? Chicotada as vadias lá pra postar no Face. Chicotada no vadia, manda um break pros irmãos, Paulinho. Só chicotada as vadias. Vai, manda um break pros irmãos, irmão. Já viu um break desse tipo? Transporte. Aí, vai. É nóis. Olha aí, então. Nossa senhora, irmão. Nossa, loucura.